Kumbone Miguel Gomes Malungo, este é o meu nome. Exerceu o cargo como diretor da Escola Dominical a nível do pastorado Reverendo João Francisco de Almeida, ou Francisco João de Almeida, se está correto, num período aproximadamente de 8 anos, equivalente a 2 mandatos. E durante o nosso período em que dirigimos a Escola Dominical, é bem verdade que tivemos várias dificuldades, mas também tivemos situações positivas no concernente ao guia da Escola Dominical, em atividades que realizamos para engrandecer o nome do Senhor, e vários programas que nós traçamos conseguimos alcançar os objetivos, apesar de que nos últimos anos do mandato houve N dificuldades que a Escola Dominical passou no geral, mas conseguimos superar aquelas todas que tiveram ao nosso alcance. No contexto geral, havia dificuldades nas escolas e a direção dependia quase na totalidade das escolas, e essa dificuldade financeira a direção também levou. Pelo contrário, ainda darei o meu melhor, porque são, no total, 2 mandatos. É muito tempo e não paralisamos. Okay. Dei graças a Deus, enquanto estamos na vida laboral, como na vida cristã. Acho que a melhor avaliação é Jeová. Sabe avaliar melhor o que nós fizemos de bom e de errado. O que me marcou, na verdade, é que os momentos que nós lideramos a juventude foram um pouco diferentes com o momento que nos encontramos do Covid. Cessei o mandato em 29 de dezembro de 2019 na paróquia de Damasco. Lamentavelmente, prolongamos esse tempo todo. Alguns inconvenientes, falando até o Covid, que não está para nos encontrar, mas tudo podemos dizer que é propósito de Deus. O que é que foi difícil no seu mandato que hoje recomenda para a nova direção terem atenção? Bom, recomendo a nova direção, na verdade. O pastor foi eloquente em poder dizer que ver unir a juventude, não olhar porque aquele é do norte, aquele é do sul. Se isso fazer, nós não teremos sucesso na nossa caminhada da juventude. Acompanhe-se o empossamento. Epa, é satisfatório para nós quando recebemos novos membros na liderança. Só temos a encorajar os membros que foram eleitos. Temos a encorajar os membros que foram eleitos para que assim eles possam conduzir a caravana que os outros deixaram para avante. Em primeiro lugar, é de agradecer ao nosso Deus. A Bíblia nos confirma que a seara do Senhor é tão grande, mas os obreiros são poucos. Ao impulsar mais obreiros para que continuem com aquela atividade que os primeiros já fizeram, e é de agradecer. E, aliás, não podemos parar aqui, porque nós temos uma missão. E a missão é de ir evangelizar, ir pregar, fazer os povos como discípulos de Jesus Cristo. Claro que os homens impulsados, eles vão continuar com essa missão de ir buscar as armas perdidas para com que possam ganhar essas armas diante de Cristo Jesus.